Malinis pa eh. Estica ali a mão. Sim. Está bem, pera. Vou tirar uma foto, pai. Não filmes. Vou tirar uma foto. Espera aí. Estás a filmar assim tão perto de mim? Não tiraste uma foto, pai? Não tiraste uma foto? Espera aí, só tirar, filmar aqui o... Era. Tira aqui o peti para meu bebê. Yeah.